sono. Legal não. Fiquei com uma couve aqui, consegui também. Mas aqui foi que eu achei melhor. Mais top, coloca. E deixa aí uns dias. Entendeu? Então, 5 dias mais ou menos. Esse dia ficar preto. Vou mostrar pra vocês uma aqui que eu já tirei, que eu tô trocando, que eu tô fazendo uma nova. Entendeu? Vai ficar dessa cor. Preto, assim. Olha só, vocês vão ver aqui dentro. Vocês vão ver aqui, fica cheio de os paramés. E vai dar também umas larvinhas depois com o tempo. Tá vendo? Vai começar a dar essas larvinhas. Aí eu começo a trocar pra fazer uma nova. Eu não sei se vai dar pra vocês verem. Não sei se dá pra dar um zoom. Dá pra dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá, ó, ó. Essas larvinhas aqui eu dou pros peixes maiores. Aqui, ó. Eles gostam demais. Gostam demais. Entendeu? Tá vendo? Eles vão começar a aquecer. Mas não começa assim, não. Vai começar com os paramés. Vocês vão ver bem pequitinho na tampa. Olha pra cá. Vários, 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 vários. Eles vão nadando pra lá e pra cá. Que monte. Entendeu? Eles eu dou para os alevinos. E depois, esses aqui eu dou para os maiores, os pais, eles gostam demais. Eu tô tentando filmar pra vocês verem. Isso aqui dá pra ver melhor. Entendeu? Aí eu dou pra eles. Só. Quando começa a ficar assim, eu reparei que começa a diminuir muito aqui meus paramécios aqui, ó. Né? As larvinhazinhas aqui, então começa a diminuir muito. Quando eles começam a ficar grandes esses aqui, ó. Aí eu troco. Entendeu? Eu faço uma nova. Então eu começo a pegar esses aqui, começa a dar pros grandes, até aquela outra ela já começa a crescer mais, então dá tempo. Eu sempre faço isso. Se você quiser pegar essa água pôr no outro lugar também, aí você vai na sua cabeça, tá ok? Fácil demais e simples de fazer, muito fácil e muito simples de fazer. Você fazer na sua casa aí, ó, sua água aí, ó, entendeu? O zoom não vai dar pra ver direitinho. No ouvido, você vê isso, ainda dá pra ver uns pontinhos, estão nadando aqui, entendeu? Os paramés, ok? Dá aquele like aí, curte, que eu vou aprendendo mais aqui, não vou colocando aqui pra vocês, fui!